dizer. Vem pra cá tirar uma foto comigo aqui. Quem quer? Vem pra cá tirar uma foto comigo. Me deem esse presente aqui. Fica aqui. Fica aqui juntinho aqui. Eu vou virar pra cá. Vem pra cá. Fica aqui todo mundo certinho. Fica aqui. Fica aí. Eu vou virar pra lá. Meu amigo, pega o meu telefone dali, por gentileza. Tira uma foto daqui pra lá pra nós. Eita! Vambora! Eu agora vou descer pra que ponto vocês estão. Vambora pra cá. Vambora. Ele vai descer. Bora, tira uma foto lá, minha aí. Olha, lembrando que nós temos comidas típicas do Pereira. Hoje tem mingau de pulpa, arroz doce e bobó de frango.